você está fazendo que ainda não visitou a minha página do Facebook, André Vitor, guitarrista, cara? Tu tá dando muito mole. Vai lá, tem um monte de vídeo legal para você curtir, aprender, videoaula, leaks. E se você quiser, também vai no YouTube. E visita lá, digita no YouTube, André Victor Rock Fusion. Valeu? Abraços guitarrísticos, Guitar Heroes. Tchau!